Os senhores tenham calma. Tenham calma. Senhores, sente-se aqui, por favor. Tenham calma. Já passou. Está tudo bem. Não está, Dália? Tudo bem. Calma, minha senhora. Esta máquina de lavar roupa de classe A++ garante uma maior eficiência e cuidado na lavagem da sua roupa. E devido ao quê? Ao seu sistema AEDD. Dália! O que é que estás a fazer, Dália? A demonstração desta fantástica máquina de lavar roupa com Eco Silence Drive e ainda um tambor com capacidade para mais... Dália, vai buscar água com açúcar, meus senhores. Vai. Desculpem, ela já foi buscar água com açúcar. Isto vai tudo passar. Isto é um instantinho, isto agora. Oh, já está tudo bem, já não treme, já nada, não é? Já passou. Calma.